O primeiro foi de Bebeto, que aos 46 do primeiro tempo recebeu de Marquinhos e viu a brecha entre Luiz Carlos e a trave. Chutou forte e fez. Flamengo 1 a 0. O Botafogo não podia e nem queria perder, né? E Renato atrasou uma bola na medida para Eloy. Chutou rasteiro, Cantarelli ainda tocou na bola, mas era tarde, garoto. 1 a 1 no placar. O Botafogo parecia satisfeito com o empate quando Elinho levantou uma bola no peito de Leís, que arrematou solto para delírio da galera botafoguense. 20 segundos no final do jogo. Botafogo 2, Flamengo 1, placar final.